Pai, do Filho e do Espírito Santo também. É, queria agradecer demais a vocês todos pela audiência do Baita Amigos. A gente estava vendo hoje com o Márcio a audiência lá. E é bom a gente colocar para vocês que a gente tem uma audiência de 510 mil casas. Eu errei todas as vezes que falei que eu pensei que era 510 mil pessoas. Não tenho contato, são 510 mil casas. Se você colocar duas pessoas por casa, dá mais de 1 milhão e 20, vai, para fazer certinho. E aí, de sexta-feira, que é o Baita Amigos, é o número das 8 horas, nós já temos 148 mil domicílios. Eu falo casa, mas no Ibope é domicílios. É, é casa mesmo. Então, fora os gatos! Né, Gê? Que ele falou que ele tem 3 mil canais. Não é nem 3 mil canais, né? É 3 mil canal, o canal que eu sei nem dentro que eu tinha canal, problema de canal. Alguém já tem problema de canal aqui, Ronaldo? Ronaldo já vai ter problema de canal? Já. A cara vai lá de... Já? Já? Você tem, professor? Tive. Até, viu? Tive, dorme. Já. Já? Então, quem nunca teve problema no canal foi o Luquinha, que é o nosso querido amigo Luquinha, que tá aqui. Teve sim, meu Deus. É? Não tem. Tem pra já pôr? Nossa! Ai, menino! Então, vamos lá. Equipe. Hoje é equipe bem modificada. Porque a equipe está muito pesada hoje, né? A equipe está muito monstruosa, diga-se de passagem. É uma equipe muito, muito peso, ainda mais depois que entrou um cidadão novo aí que está no lugar do cabelo. Né? Porque o cabelo é um cabelo do Veloso, por exemplo. O que tem meu cabelo? É intriga, é intriga. É. Que tem meu cabelo? O cabelo tá legal, ó. Vamos dar uma melhorada. Vai vir um modelo novo 2019 aí. Seu cabelo tá legal, você olha pro Tuco, você falou, Tuco, pelo amor de Deus, empresta um pouquinho de cabelo. Eu é o seguinte. O que você falou? Francisco Alves. O kit Francisco Alves tem que voltar pro Veloso, se Deus quiser. Auxiliar Rodrigo Monteiro, monstro sagrado, pelo Deus de câmera. Hamilton Cafu. É, Cafu, mexe a balança aí, Cafu. Esse é o seu que é o Cafu. O dono de Paraisópolis, Antônio César, diretor de imagens, presta atenção, Roberto Oliveira, Virgo, Leitão, grande Leitão, manda um abraço pro Jean, né, Leitão? Jean palmeirense. Ô Jean, você escreve errado com X, velho, você é burro, hein, Jean? Mas você é burro, hein? Tá de brincadeira, você vem com X? Você é um brincalhão, né? Imperador de áudio, Max Mendes, monstro sagrado, que é... Daí eu, Steve Jobs, da Band. Steve Jobs, não é? Moral, né? Steve Jobs, o Max. Steve Jobs. O João Batista, operador de GC, operador de EVS. Lobão, tá magrinho pra caramba. Supervisão, Mauro. Mauro que foi expulso do Morumbi também. Como eu, né, Mauro? Duas vezes nós fomos expulsos do Morumbi. Todo mundo foi expulso do Morumbi. Iluminação, William, o Ângelo, William, corintiano doente. Maquiagem, cabelo, vavá, boi preto, conhece boi preto, figurinista, Mari, a Karen, produção, a Soninha, a Verônica, que voltou de férias, coordenação, o grande Márcio e também o Leonardo, que está aqui junto com a gente. A gente já vai já mostrar, vamos colocar o ilustre aí. Ah, não, desculpa, perdão, nossa senhora. É, primeiro daquele gol lá, eu queria falar que foi a cidade de Viradouro, muito obrigado pela cidade de Viradouro, e foi o time do Careca, que faz jogos importantes. Então, ó, você vê, eu meti a bola pro Zenon. Aí o Zenon, que é o Zenon batendo a bola, ele mete pro Goiano, lembra o Goiano, que jogou no Grêmio, no Horizontino? Ele mete pra mim e o Careca tá chegando no meio do contrapé do goleiro. Tava 0x0 o jogo, eu só faço gol quando tá 0x0. É. Entendeu? Aí você pega a bola pro mim. Casa é cheia, Viradouro. Casa lá, cheia. Zenon. Olha o time, fraco o time, né? Careca, Miller, eu, Zenon. O Goiano. Olha lá, tá cheio. Né? Um beijo pra Viradouro, um beijo pra todo mundo. Luciano e Caetano, por favor. O Silvio, que tava do lado, Zenon meteu a bola, cortou a bola. Vocês sabem que é o Goiano, né? Do Grêmio do Novo Horizontino. Sim, não, de lateral direito. Lateral tá volante. Luiz Carlos Goiano. Luiz Carlos Goiano. Um jogador. É só velocidade. Você tocou a bola pro lado. Não, é isso. Da área. Aí. De velocidade. Agora, ô, meu. Seja comentarista do povo. Você inventou no ponto futuro ali. E seu Caio, da Globo? O Roger Flores. Não mete uma bola assim, não olha, vai. Mete... Se tocasse essa bola, ficaria. Você é lógico. Que isso, menino? É o seguinte, Luciene Caetano tá aqui arrebentando a boca com o balão, saiu na capa do UOL, arrebentou hoje no UOL, uma das melhores apresentadoras que tem na televisão brasileira, essa camisa aqui da Irlanda do Norte, vou deixar bem claro, uma camisa linda, maravilhosa, na verdade,
Eu só não sei porque que eu não vou ficar com essa camisa, mas a gente tem que dar pro povo o Vitamin. Eu tava... Caetano, pode falar. Boa noite, Neto. Boa noite, Veloso. Boa noite, Guiperno, Vitor, Ronaldo. Hoje eu ia trazer a camisa do Goiás, porque o meu Goiás subiu pra Série A. Tá na Série A. Não consegui trazer hoje, na sexta-feira eu prometo que eu vou trazer, mas tem a camisa da seleção da Irlanda do Norte, que é verde e branco, igual o meu Goiás, o verdadeiro verdão, né, Piperno? Não. Sim, lógico que é. Verde, como assim, não? Lógico que é o verdadeiro verdão do Brasil, que é o Goiás, ué. Pegou, hein? Como não, Piperno? Você quer concordar e deu uma gaguejada? Por quê? Foi um genérico. Eu não entendi. Que genérico? Você deu uma gaguejada, é porque você sabe que é o Goiás. Como assim, Cap, Piperno? É que depois tem o Guarani e depois vem o Palmeiras. É. Exatamente, exatamente. É a segunda camisa da Alemanha. Que é verde também. Quanto foi a final do Brasileiro de 94? Você viu quem deu uma gaguejada, né, Ronaldo? Então o Goiás é o grande verdão do Brasil, subiu pra Série A, tá de volta à elite. E na sexta-feira eu vou trazer a camisa do Goiás aqui pra sortear. Mas hoje é da seleção da Irlanda do Norte. O nosso assinante pode entrar agora lá no Instagram. Tem a foto Veloso com toda a nossa equipe técnica aqui que nos ajuda na luz, né, na montagem do cenário, tudo aqui. Deixa sua mensagem lá, diz por que você merece levar essa camisa. Tá aí a foto na tela. E marca três amigos. Não pode esquecer de marcar os três amigos para estar concorrendo esse presentão aí do Band Esportes pro nosso assinante. O Velho Thiago tá na foto. O quê? Tá lá. O Velho Thiago. Você não pode chamar o champanhe para soltar ele. Bom, tá aí o recado. Depois, às 10h30, eu chego com o jornal Band Esportes News. A gente vai falar aí do Paulo Turra, que vem se destacando no Palmeiras como auxiliar técnico. Recebeu um elogio aí do Filipão e a gente vai falar disso no jornal. Tem muito basquete também, tem tênis. Brasileirão chegando à reta final, isso tudo a gente vai falar no jornal logo na sequência, depois do Baita. Essa camisa da Irlanda do Norte, agradecer muito a Gabi e também a Adidas, né, que mandou uma camisa, assim, uma camisa linda, pra falar a verdade. Para quem é colecionador, tem o Piperno, o Vitor, o Veloso, o Ronaldo, estavam falando aí, eu e o Fábio ali, a gente está vendo, a Irlanda do Norte, tá aqui, ó, bonita demais a camisa, então vai participando junto com a Lucilene Caetano, que depois também tem bons esportes. Começou agora o Fluminense-Ceará, já saindo gol, eu trago informação para vocês. E aí, né, a gente vai falar do Fluminense, está com 41 pontos, se eu não estiver errado, a equipe do Ceará está com 38. Né, e que tem que ganhar o jogo para ir para 41 para também sair. Mas aqueles que achavam que o Corinthians ia cair, chupa o dedo. Chupa o dedão. Não cai mais, 0%. Esse ano não. Que é a possibilidade do ano que vem? Ah, com essa turma que tá lá, corre sério risco. Se não mudar, continuar com o Jair, com esse elenco que tem lá, é candidato, hein? É candidato, hein? Veloso, você tá espertinho, né, cara? Você tá de brincadeira, né, Veloso? Você é um brincalhão. Não, cara. A gente analisa, né? Analisa. E por que o Palmeiras ganhou nesse ano? Ganhou? Não, o quê? O brasileiro. Que brasileiro? O brasileiro de 2018. Ué, já, acabou. Eu falei pra você que ia ser campeão com onda, três meses contra atrás. Contra o América, é verdade. Aonde? No Allianz. Quanto tempo faz que eu falei pra você? Ah, tem uns um mês, pelo menos tem. Grande Wagner Fernando Veloso, ele disse que o Corinthians vai cair, mas não. Não, não disse. Você disse que quando tiver vai cair. Não. Você foi enfático. Eu não sei o que é isso, você é infarto, não sei o que é, que significa, mas você foi enfático em relação a isso. Eu tô com uma camisa aqui representando um time de futebol, mas não vou falar qual time que é. Capitã Nascimento. Capitã Nascimento. É, Capitã Nascimento. É. Gostei de ficar aqui. Pede pra sair! Eu gostei de ficar aqui. 3! O pessoal não viu no lance. Tira a mão! Não. O quê? Tira. Aqui é 0-1, meu. É 0-1, meu. Aqui é 0-3, é 0-3, é 0-4. O pique que você deu no lance aqui. Quer ver de novo o gol? Deu gol aí! Negócio do fitness tá fazendo. Daqui a pouco posiciona o gol que eu vou falar como é que foi jogado. Quem estava dentro do campo em Viradouro, diga assim, tava 0-0, um sol de rajar. Ah, obrigado ao Fran, obrigado a toda a cidade de Viradouro. Eu peguei a bola, que certo? Aí já dei um toque. E já foi pra área. Já fui pra área, Zenão tocando. A câmera no pé. Primeiro que a bola Luiz Carlos, o Careca tá atrás, eu já passei o Careca. O Careca é aquele ali que tá chegando pra receber a bola. Já peguei dele, o goleirão meti ao contrário. Meti chapa. O careca só não chegou porque ele tá com bota. E você veio lá de trás e passou o Careca. Olha só, eu peguei a bola no meio campo com 53 anos. 53, o Zenon tem 62. E o Zenon passou, hein? Eu queria saber se algum jogador faz isso hoje. Com 28, vai 30, vai. Com 30, vai. Vamos lá, 30. Vou meter a bola, eu já meto aquela uma, né? Olha lá, Mário Sérgio.
Certo, Alamaro Chamete e Zenon, cortou. E a comemoração foi do Sócrates. Não, só, eu imitei o Sócrates. É. Eu imitei o Sócrates do Reinaldo. Aí vai, domino, aí o goleirão vai. Por que o goleiro caiu pro outro lado, pro lado direito? Ele foi na chapa. Hã? É, ele foi na chapa. Ah, ele foi na chapa. Eu só, pum, virei o pé. Você virou o pé, o que o goleiro faz? Vocês estão acostumados, né? Não, não. Não? Quem tá acostumado? O Alisson? Não, acho que aqui aí nem se dá. Não, e o Everson? Falou que não foi frango do Everson no jogo contra o Paraná. Ah, não foi frango? O quê? No gol. Frango? Sacanagem. Pertinho. Não é frango, menino. Pertinho? Apertinho. Ah, pertinho. Você tá de brincadeira. Tá mostrando o gol de novo. Luiz Carlos Goiano, um beijo pra ele. O quê? Esquerdinha jogou, César Zagueiro. Já é louco. Pô, muita gente boa aí. Parabéns ao Careca, João Paulo. Ah, Cambalhota, que jogou muita bola. Vamos o seguinte, você quer colocar a tabela aqui pra gente discutir São Paulo e Grêmio, é isso? Vamos lá então, Palmeiras 71 pontos, já virtual campeão, já contra o América, merecido, 20 vitórias, não tem como não ser campeão, Flamengo com 19, acho que essa briga do Flamengo Internacional vai continuar até o final. Aí vem a briga do São Paulo e Grêmio, que eu queria discutir isso com vocês. É, primeiro pra você, Ronaldo, Grêmio está em vantagem por causa do número de vitórias, 17 a 16 do São Paulo. Grêmio ganhou da Chapecoense e ganhou o São Paulo, ganhou do Cruzeiro com gol de Diego Souza. E o Grêmio com gol do Herbert. Se o Herbert tivesse feito aquilo contra o River, né, o Grêmio estaria na final. É, mas aí também o menino não tem... Mas o Renato já... O Renato falou já, o Renato do cansaço que está a equipe dele. É, 71 jogos, não, mano. Ele já está preocupado até na forma de montar a equipe. Então eu não sei se está com fôlego não, hein? Para você, o Grêmio está mais perto de classificar? Porque os dois já estão classificados. O São Paulo já está na pré. E o Grêmio já está ali classificado. Mas quem vai disputar já direto a pré-Libertadores na sua visão, daquilo que você está vendo, faltando três jogos. É, os três jogos do São Paulo e do Grêmio. Vasco, São Paulo. Depois aí te arranja aí para fazer a produção aí. Vasco e Chapecoense. São Paulo sai as duas. E tem uma aqui. Que é um jogo difícil, cara. Flamengo? Não, jogou no Rio. Quem que é, cara? Eu não sei, mas daqui a pouco eles tinham que ter feito e não fizeram, porque marcaram Sport no Morumbi. Então, são três times do rebaixamento. Vasco, Chapecoense e Sport. Mas se tiver rebaixados já os dois, aí eu não sei o que vai acontecer. O Grêmio, me ajuda com o Grêmio aí. O Grêmio tem agora o Flamengo fora. Vitória fora. Vitória fora e Corinthians em casa. Ronaldo Giovanni. Então, o Grêmio fica difícil, acho que mais pelo cansaço também aí. O São Paulo deve passar o Grêmio por isso. Porque o São Paulo ali, tudo bem que vai pegar as equipes que estão na zona de rebaixamento. Mas a chapada do Nenê não está funcionando, o Diego Souza. Só não acertou o gol, mas o Nenê e o Jardine deu nova inspiração aí para a equipe, acho que deu um novo ar, né? Novo ar do quê? Ah, porque venceu o Cruzeiro. Tudo bem que o Cruzeiro também não estava nem querendo. O Cruzeiro empate, o Cruzeiro já está de férias. Por isso pegou o Cruzeiro de férias e ganhou, perdeu. Só que o São Paulo fez trabalho de casa. Mas o São Paulo deveria ser campeão. Sim, não brigar para uma Libertadores. Mas não teve gás, não teve gás. A gente viu que. Mas se não tem gás, como é que vai ter gás agora, você está falando? Por causa do Grêmio está pior ainda. O Grêmio viu o Renato reclamando muito do desgaste do time, das lesões. Não é ele que é melhor que você. Ah, não, do Grêmio é melhor. É melhor. Mas só que. Você coloca uma pegadinha porque. Do cansaço do Grêmio. É, pela tabela e os times que o Grêmio vai enfrentar também, acho que são piores que o São Paulo vai enfrentar. Professor, o marido da Laís. Né? O genro, tá certo? Não. Você quer isso que vai falar? O genro. A Dona Isolete? A Dona Isolete. Não sei nem cacete. Da Serra. Dona Isolete, um beijo pra senhora. E a Laís, que comprou esse tênis também maravilhoso. Essa calça também. Não sei por que você tá com essa carteira. Você tá com o celular na mão? O que é que você tá com o celular? O que aconteceu? Guarda aí. Carteira. A carteira ou o celular? A carteira tá no bolso. Você quis me chamar de burro agora, porque a carteira jamais ficaria na frente, é isso? Tá de pochete. Você tá de pochete, professor? Mas pochete, que tá zero, né? Pochete. Grêmio ou Vitor, nas suas caneladas, você escreveria o quê? O que você pode prever também em relação aos seus comentários? O Grêmio vai ficar em quarto lugar. Não duvido até que pegue o Inter. Também não duvido. É, eu acho que o São Paulo não tem como pegar o Inter, é muito difícil, porque ele tem duas vitórias a menos, mesmo que empatar em pontos. Então, eu acho que o Grêmio... Tem chance de passar o Inter e o São Paulo. Não, essa rodada do São Paulo é um pouco menos complicada, os dois viajam para o Rio. Um pega um Vasco, um pega um Flamengo.
Até por isso eu acho. Os dois que... perto, de 1-0. Gol de pênalti do ceifador e pênalti. Não, pênalti é só o Palmeiras eu agora na reta final. O que é? Pênalti agora é só o Palmeiras na reta final. Vocês dois não vão falar nada. Na hora que ficar difícil. Do... É pênalti. Contra o Corinthians também não tem pênalti, né? Por quê? Porque teve agora, não marcaram nada. E com o Roger? Contra o Botafogo? Também não marcaram. É, professor. Professor? Eu acho que o Grêmio vai ficar na frente de São Paulo. É, o Grêmio tem jogado mais, apesar do que o Ronaldo falou do cansaço. E é isso, né? E o Flamengo e o Inter estão disputando aqui quem é mais incompetente na caça ao Palmeiras. O Palmeiras de campeão. Resta saber o quarto lugar, eu acho que vai ficar com o Grêmio. Eu vou perguntar para você, Piperno. Eu penso do mesmo jeito que o Vitor. Para mim, o Grêmio não só vai estar na frente do São Paulo, como vai passar no Internacional. Para mim, pelo aquilo que eu estou enxergando, pelo aquilo que o Internacional está fazendo, pelo aquilo que o São Paulo está jogando. O Grêmio, para mim, é mais time que os dois. Ah, o Grêmio, depois que ele saiu da Copa Libertadores, ele jogou 4 vezes e ganhou 10 pontos. Aí voltou à normalidade. Se ele tivesse jogado pau a pau brasileiro com o Palmeiras, seria o grande rival do Palmeiras. Agora, vamos falar um negócio. O São Paulo, desses 3 jogos, eu acho que não ganha nenhum. Ó, São Paulo vai jogar contra o Vasco. Deus te ouça. Eu não sei se, né? Deus aí vai estar tão atento, mas o fato é o seguinte: vai jogar contra o Vasco fora. Perde. O Vasco não tem jogado tão mal. Perde. Aí, recebe. E tem pênalti no São Januário. A pênalti agora em São Januário para o Guerreiro, para a Petra, que é o melhor jogador de handball de Niterói do estado do Rio de Janeiro. Não, os caras vão ter que dar uns pênaltis pro Vasco para compensar. Não tenha dúvida. Aí, o São Paulo depois pega o Sport. Perde. Então, o Sport melhorou. Era então, jogo para empatar no Morumbi, aquele jogo pegado. São Paulo pegou 11 jogos. São Paulo pegou o Cruzeiro de férias. Quase 14, perdeu pro Cruzeiro. 14, pô. Teve um pênalti pro Cruzeiro que não foi dado, que ninguém falou nada. E foi um baita pênalti. O Sport jogando lá pela 14, quase, desculpa. E, 14. E aí na última rodada, o São Paulo vai jogar em Chapecó. Imagina a Chapecó isso precisando ganhar pra não cair. Perde também! Perde os três! Assim, eu ganhar acho que não vai ganhar nenhum. Não vai ganhar do Sport, só. Veloso pra você. E eu vou passar até a pergunta pra você. O Atlético Mineiro, ele deu uma respiradinha. Dá 3 jogos sem perder agora. Mas quem a gente tem que dar moral pro Atlético Paranaense, né, gente? E a gente não tá acostumado a fazer isso. Porque o que o Atlético Paranaense subiu nesses últimos jogos é um time que só ganhava em casa e dificilmente ganhava fora de casa. Já tem 14 vitórias. Segundo melhor time do mundo. Vitória fora. Então, mas é um time que, pelo amor de Deus, 50 pontos. Parabéns ao Atlético Paranaense. Para você, quem está mais próximo de classificar direto para Libertadores, pré-Libertadores, e o que você pensa em relação ao Grêmio, ao Internacional e ao Flamengo? Porque o Palmeiras já é campeão. É, a disputa já é Deca, né? Deca. Mas de Penta foi Deca para Deca são 10 vezes campeão. Já é Enia. Ah, Deca é isso aí. É, Deca é isso aí. Não, Deca é, são 10 vezes. Enia são 9, não é isso? É Enia. Mas de Penta para Enia, Penta, quinto, depois é... Não tem nenhum amigo meu. Professor. Quando você compra uma casa, você não tem que ir no cartório. É o cartório. Sim, então, qual é o cartório da bola? A CBF. O que o cartório fala? Registrado. Isso aí, tá aí. Então você está certo. Vamos lá, Veloso. É o seguinte, aí a disputa do segundo lugar. Comprovação. É, tá lá na CBF. Só bater lá, acessar site CBF. Então quer dizer que a FIFA também está certa, se você não tem mundial. A FIFA já deu e já retirou. Já deu, mas aí. A FIFA já falou. É, a FIFA já comprou. A FIFA tudo no canal do Luquinha, que por sinal é que a gente não pode mostrar aqui. Eu queria até pedir autorização depois pro Denis. Vamos mostrar o pessoal que trabalha aqui. O Lucas, que é o nosso editor, que participou muitas vezes também do Baita Amigo, já foi repórter da CESP, ele foi tomar sol de óculos, e ele ficou todo marcado de óculos, né? É que uma coisa impressionante. Sol. Não, isso é legal. Não. Aí também estava vendo o seu Facebook, você com mais de 15 óculos no seu Facebook, você junto com os caras, assim, tipo de uma maneira assim, bem legal, né, Raí? Parabéns, Luquinha. Seu pai, o comandante Bazeiro, deve estar muito orgulhoso de você, porque eu acho isso muito importante. Voltando. Então, o Flamengo Inter disputou realmente para ver quem é o vice-campeão aí, né? Vai ficar para trás. O quem? O Flamengo e o Inter. Para mim, o Grêmio vai ser vice. Eu acho que não, porque o Inter já tem 2 jogos em casa.
E o Inter é o único time que não perdeu em casa no campeonato todo. Bom. É, o Inter é o único time que em casa ainda não sabe o que é derrota. Tem poucos empates no livro, no Deus com o Palmeiras. Também a gente tem que dar um parabéns para o Internacional. O time que sai da segunda divisão. Então, e faz uma bela campanha. Essa campanha é sensacional. Então eu acho que vai ficar por aí. Essa disputa entre os dois para o campeonato. Acredito que o Grêmio também chegue aí na fase de grupos da Libertadores. São Paulo, não vejo o São Paulo com força ainda para brigar, mesmo com o Jardim chegando aí, mas não vejo o São Paulo conseguindo tirar essa quarta posição do Grêmio, apesar do Grêmio estar desgastado, como o Ronaldo disse, que o Renato vem reclamando, mas nessa reta final todos os times estão, na verdade, né? São Paulo é um time que até jogou menos, porque foi desclassificado antes da Sul-Americana, foi desclassificado antes... São Paulo foi o time que mais descansou, você lembra qual foi? Foi. Jogava no sábado, botava na quarta. Então, descansou mais. É o time que jogou menos. Que menos jogaram aí nesse da ponta, o que menos jogou foi o São Paulo. Então, mas mesmo assim, com a chegada do Aguirre, eu não vejo o São Paulo com força. O Cruzeiro, nós estamos vendo antes do jogo aí, o Cruzeiro, o time que não queria nada com o jogo, o São Paulo conseguiu aquele 1-0 e não conseguiu deslanchar, um jogo morno, e parece que o São Paulo entrou no ritmo do Cruzeiro. Desculpa, se depois aí o Leitão... Vê se você faz favor pra mim, pega o pênalti do Barcos, ele faz o giro em cima do Jusilei, ali já seria pênalti. E aí ele bate na bola, aí o Bruno, ó, dá uma olhada só, quer ver, ó.